Você crê nisso? As coisas do alto são melhores que as coisas de baixo. Quando você tiver a oportunidade de estar na presença de Cristo, lembre-se daquilo do que realmente você precisa. Lembre-se daquilo que realmente você deseja. Lembre-se. Porque o Senhor vai olhar nos seus olhos e vai dizer: você quer que eu te faça? E você tem que estar pronto para receber a bênção de Deus. A Bíblia diz que o cego, olhando para Cristo, né? Olhando, voltou o seu rosto para Cristo. Ele não enxergava, ele era cego, né? Mas ele olhando para Cristo pela fé, ele disse: Senhor, que eu veja. Tem certeza que você quer ver? Eu quero. Jesus tocou nele e disse: então veja. Ele viu. Jesus veio para abrir os olhos dos cegos, os ouvidos dos surdos, dar entendimento aos fracos de entendimento, fortalecer as tuas pernas para que você pare de andar e comece a correr, fortalecer os teus músculos para que você pare de fazer 5 flexões e comece a fazer 50. Deus quer dar mais para você. Deus quer que você produza mais, que você faça mais para Deus. Por isso o Senhor vai fortalecer a tua fé, para que você cresça na graça e no conhecimento de Deus e possa ser um soldado nas mãos de Cristo, que não vai fugir do campo de batalha, mas vai lutar até a morte. Mas a morte em Cristo, para que nós um dia todos possamos nos reunir no céu. A Bíblia diz no livro de Isaías que diante de Deus nós nos sentaremos à mesa com Ele. E sentados à mesa com Deus, a Bíblia diz, em algumas traduções, comeremos carne com tutano, em outras traduções diz carnes gordurosas, mas não importa, as duas é boa. Não importa. Beberemos bebidas doces e tomaremos vinhos velhos. Quem crê nisso? Levante a mão e diga amém. O céu vai ser uma bênção, irmão. Por isso você tem que se esforçar em ir para lá. Então não desista. Não desista. Não pare de crer. Não deixe o diabo tirar a tua fé. Não deixe o diabo tirar a tua resistência. Não deixe o diabo fazer você não acreditar. Acredite. Confie até o fim. Lembre-se disso. Quando Jesus chegou, a Bíblia diz que Lázaro já estava fedendo. Eu espero que não seja o teu caso. É? Espero que não. E Jesus não vai chegar atrasado. Quem crê nisso? Fique de pé então, que a gente vai orar. Feche os seus olhinhos, por favor. Senhor, em nome de Jesus, nós estamos aqui com toda a tua igreja reunida, na presença do teu Santo Espírito. Querido Deus, Espírito Santo, eu peço que o Senhor que permeia nossa alma, nosso coração, as nossas células, o Senhor que conhece o nosso deitar, o nosso levantar, o Senhor que conhece os desejos, vontades do nosso coração. Eu peço, meu Deus, que o Senhor nessa noite possa nos fortalecer. Meu Deus, que o Senhor possa soprar sobre nós um vento novo de esperança. Que o Senhor possa soprar sobre nós um vento novo, Senhor, de vida. Assim como o Senhor falou com o profeta Ezequiel e mandou ele profetizar sobre aquele vale cheio de ossos sequíssimos, diz a tua palavra. E o Senhor, ao perguntar para o profeta, disse a ele: tu crê que se tu profetizar, esses ossos voltarão a ter vida? E ele disse: Senhor, tu o sabes. Se tu dizes, eu creio. E o Senhor disse: profetiza. Senhor, sobre essa palavra, eu quero profetizar sobre a minha igreja. Eu quero profetizar, Senhor, sobre a sua vida, em nome de Jesus. Você que já está como um osso seco, não tem mais esperança, não tem mais vida. Eu estou profetizando vida sobre você hoje, em nome de Jesus. Que venha osso sobre osso, nervos sobre os ossos, músculos. Que venha se formar a carne sobre esses ossos.
as veias, os tecidos moles, os órgãos, o cérebro, os olhos, o cabelo, as unhas, e que esse corpo volte a ter vida. Senhor, sopra sobre ele o teu espírito. Sopra, meu Deus, sobre esse corpo o teu espírito. Que o sopro de Deus venha sobre a sua vida hoje em nome de Jesus. E o Senhor venha reanimar, reavivar, restaurar. Quem sabe ressuscitar a tua vida hoje. Se você crê, eu vejo o sopro de Deus hoje sobre você. Eu vejo Deus soprando hoje sobre uma pilha de papéis. Isso aqui é só para quem é crente. Rebandarabadarasu, rimantarabadayashu. Ekarasu, yes, rebadarasu. Espírito Santo de Deus. Eu vejo um vento de Deus soprando sobre mesas com pilhas de papéis. O Senhor vai soprar vida sobre algo que estava morto. Sobre algo que não tinha esperança. Pessoas que estão há anos esperando por decisões, por documentos, por decisões judiciais. Deus está soprando sobre a sua vida hoje. Deus está soprando vida onde tinha morte. Deus está soprando esperança onde tinha desespero. Deus está restaurando hoje o sorriso do teu rosto. Erebadara suribidi. Deus está colocando um sorriso novo no teu rosto hoje. Arabadarasu, yesherebandarabadai. Libandarabadarasu, ricasserebai, yesherecantarai. Há uma unção de Deus sobre a igreja. Rabadarabadada. Suricantarabadarasu, yebarabasubicantarai. E sobre a sua casa. Sinta esse vento de restauração. Deus vai abrir a porta da cadeia. Oh, rebandarabadarasu, ricantarabadai. Ricantarabadai, xolebandarabadarasu, ricantarabadai. O Senhor manda eu dizer que assim como Ele fez com Paulo, Ele vai trazer um terremoto. Ricantarabadai, vai abalar as estruturas do palácio e as portas das cadeias vão se abrir. Rebandarabadarasu, ricantarabadai. Conte os dias, diz o Senhor. Terecarabassu, pedebadai, achou, lebandarabadai. Conte os dias, diz o Senhor, rebandarabadá. Ricantaramanai, achou, lebandarai. Ai, estou rebandarabadarassu, vou abalar, diz o Senhor, as estruturas da terra, ai, show, blabassu. Vou abalar as estruturas humanas da terra, rambarabadaradu. Ribandai, show, demanda, yasu, midika da badaya su, arabadara badaya su, ricantaramanai. Olha o vento que eu estou assoprando sobre essa nação, diz o Senhor. Dei, xolebadabadara su, ricantarabadai. Vou espalhar as palavras como o vento espalha as folhas secas, e ninguém mais vai poder juntar. Ribandara badara su. Vou tirar o choro e vou trazer de novo alegria. Rai que amabadaba de candarabadara suia xerebandarabadai. Vou eu mudar o cativeiro. Recandabadarabadai. Aramanayashu do meu povo, da minha igreja que tem clamado, orado e chorado, tenho eu ouvido a sua oração do céu e já dei eu ordem aos meus anjos para descer na terra. Arai, Ixodebadabadassu. E o tempo é esse, nos dias do jornaleiro, diz o Senhor. Aleluia. Querido Deus, em nome de Jesus.